Para trabalhar em lugares altos, bom mesmo, a ferramenta é a bateria, é mais segura. Ela também tem a vantagem que, por ser parafusadeira e furadeira ao mesmo tempo, a gente fica muito mais cômodo para trabalhar. Apesar do tamanho dela, ela é bem forte, ela fura até concreto. Então, isso eu posso fazer qualquer trabalho com muito menos esforço. É super leve, super prático, olha, bateria, entendeu? Aí tem os movimentos dela aqui, ó, que você coloca. Não precisa estar usando aquela chave de antigamente que tinha que ficar apertando aqui, sofrendo. Aí, ó. Você faz o que você quer com ela. Levinha, ó. Enquanto você tá aqui, tem outra lá carregando lá. Olha que beleza que é isso aqui.